I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. The gas in the back of the sun. Never miss, you're so bad. Hit the jam, hit the brag off the piss. The gas in the back of the sun. Never miss, you're so bad. Hit the jam, hit the brag off the piss. The gas in the back of the sun. Never miss, you're so bad. Hit the jam, hit the brag off the piss. The gas in the back of the sun. Never miss, you're so bad. Hit the jam, hit the brag off the piss. Oi pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, só assim você vai receber nossos conteúdos e ficar por dentro de toda. Novidades do mercado da perfumaria, agora vamos para o vídeo. Luna Intenso é uma fragrância que exala sensualidade e presença. Foi criada a partir do mais puro e forte patchouli, o patchouli heart, que é obtido a partir da lapidação do patchouli bruto, tal como o processo de obtenção de um diamante. Uma mistura de notas gourmand e vanilla, e uma seleção de florais femininos resultou neste item único que diferencia e embeleza cada mulher. Caminho olfativo. Item topo. Pêssego Black Currant Pera. Item corpo. Miguel Rosa, Jasmin Sambac, Violeta, Flor de Laranjeira. Item fundo. Patchouli Vanilla. Cedro, Sândalo, Complexo de Musk. Vamos para a próxima fragrância de hoje. O Deu Parfum inspirado na luxuosa combinação dos elementos terra e fogo. Uma luxuosa combinação inspirada no poderoso encontro entre a potência da tuberosa pulsa no coração desta fragrância, que aos poucos ganha a tonalidade quente da terracota em notas amadeiradas de cachêra, benjoin e extrato de vanila. Enriquecida com comaru, ingrediente natural da biodiversidade brasileira, o Nascences é uma requintada homenagem à força dos elementos da natureza. Caminho olfativo, adocicado intenso. Inspirado no poderoso encontro de terra e fogo com notas adocicadas e amadeiradas, todo mundo tem um jeito único de se perfumar. Mas para aproveitar todo o potencial da fragrância, nossa dica é que aplique em áreas como punho, pescoço e atrás das orelhas. Vamos para a próxima fragrância, só para lembrar, não esqueça de se inscrever no canal. Perfume feminino Natura hoje deu colônia. Hoje é seu momento e seu lugar para mostrar ao seu mundo quem você é. Hoje começa um novo presente, uma nova possibilidade. Hoje é para você. Combinação delicada de notas de rosa e lavanda com a surpresa boa de um toque cítrico de bergamota. Uma fragrância única que traduz o seu presente. Caminho olfativo. Floral moderado modo de uso. Todo mundo tem um jeito único de se perfumar. Mas para aproveitar todo o potencial da fragrância, nossa dica é que aplique em áreas como punho, pescoço e atrás das orelhas benefícios, intensidade moderada, para uso a qualquer hora do dia. Frasco de vidro com pulverizador. Oi pessoal, deixa aí abaixo nos comentários o que você achou do vídeo, se foi ruim, se foi bom. Aproveite e deixa sugestões de perfume que você usou. Qual você recomenda e qual você não recomenda para as pessoas, e nós vamos ficar por aqui até o próximo vídeo.